Fala galerinha do YouTube, beleza? Você está no Gamer Pro e hoje vamos jogar um Plants vs Zombies 2 aqui, galera. Vamos jogar com o Coronel Milho, galera. Vamos lá, hein? É o modo Gnomba, galera. Você tem que plantar a bomba nos objetivos do seu adversário. E explodir o primeiro time que explodir 3 objetivos, ou se o tempo acabar, quem explodir mais objetivos vence a partida, galerinha. Vamos lá seguir nossos amigos aqui para trombar os zumbis, hein, cara. Cadê os caras, mano? Cadê os caras, velho? Ó, nossos amigos pegaram a bagaça ali, cara. Da onde que está? Onde que está? Aqui, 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 aqui. Fica esperto, cara. Da onde que vai vir os vagabundo, mano? Vamos escoltar o nosso amigo aqui, hein? Está com a bomba, cara. Vamos lá, hein? Olha aqui, ó. Já vai ter vagabundo chegando tudo que é lado, cara. Ali, ó. Já apareceu o primeiro, cara. Cadê? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ai, galera, tô levando pelas costas. Aí, salvaram, galerinha. É, vamos soltar os poderes aqui e ver o que acontece, hein, mano. Essa porra aqui vai explodir, ó. Um zumbi aqui. Vamos pegar pelas costas, cara. Nossa, vou morrer, bicho. Pula. Caramba, galera, estou preso aqui no cenário, velho. Tô morto, tô morto. Entendi nada ali, hein. Não entendi nada, os caras conseguiram desarmar a bomba, hein? Ah não, explodiu, explodiu, explodiu. Bomba explodiu, hein? Vamos lá tentar matar alguém, mano. Já dá pra ver o pessoal spotado na tela aí, ó. Tem um zumbi ali, cara. Vou tentar pegar ele. Opa, esse negócio aqui não é legal, mano. Beleza, vamos destruir isso aqui, né? Fuzilar o nosso amigo aqui, conseguimos. Meu Deus, fui fuzilado, galera. Fui flutuar. Não foi legal. Não foi legal isso aí não, hein, cara. Ah, beleza. Vamos lá, mano. Atrás da bomba, nosso time está ganhando de 1-0, velho. Vamos lá, tem zumbi aqui embaixo com uma bomba, hein. Vou tentar matar de longe, galera. Vamos subir aqui, ó. Cuidar nos caras, velho. Ah, ela apareceu ali, ó. Matei o cara que estava com a bomba, galera. Eita bagaceira, velho. O cara com o zumbinho ali, isso não é bom. Ele está com a bomba, hein, galerinha. Vamos vazar daqui. Tô levando muito tiro, velho. Muito dano, 5 de life. Tão morrendo, hein, galerinha. Estamos morrendo, caras. É isso aí, morremos. Porque o cara mandou uma loucura de mísseis, mas já morreu também. Meu amigo está me revivendo. Muito obrigado, parceiro. Desarmaram a bomba. Desmontaram, não. Desarmaram a bomba. Olha o pirata passando ali. Tem um cara aqui em cima, mano. Tem um cara vindo aqui. Tem um cara vindo por trás, velho. Ó, o cara vindo aqui por trás. Vamos mandar. Meu Deus. Vamos ver se funciona aí esse poder agora, hein. Mano do céu, mataram o cara aqui. Vou tentar matar isso aqui. Não deu para matar o cara, velho. Muita gente ali. Complicado, complicado demais, complicado demais. Vamos a renascer. Os caras armaram a bomba novamente, galera. Na nossa base, isso não é bom, velho. Olha o heróizinho ali, ó. É isso aí, morreu, cara. Morreu. Tô na merda, hein, galera. Tô na merda, mano. Esse cara aqui, eu não gostei muito desse personagem milho, não. Vou tentar pegar aquele herói ali. Ah, já mataram, velho. O cara tá vindo aqui embaixo, ó. Mataram o cara. Consegui fugir. Tô na bosta aqui, hein? Os amigos todos ajudando. Matei o cara. Obrigado, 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 obrigado. Vamos plantar alguma coisa aqui.
Vamos plantar uma metranquinha, né, mano? Opa! Aqui, ó. O nego tá ali embaixo, cara. Nossa, foge, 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 que deu merda. Cara, aqui tem 200 de life, galera. Não dá, mano. Não dá pra matar o maluco, velho. Morreu agora. Vamos trocar de personagem. Esse milho, ele é muito ruim, galera. Vamos pegar esse cara aqui da laranja. Vamos ver se ele é melhorzinho, né? Olha o dinominho aqui. Isso aí, 1-0 ainda pra gente. Vamos ver aqui. Tô meio confuso. Conhecendo o mapa. Ó, tá um soldado ali, mano. Aí matei o cara com usando escudo, hein? Show de bola esse cara aqui de escudo, velho. Vou tentar ajudar o parceiro aqui, galera. No meio da guerra, reanimando o cara, hein, mano. Deu certo? Não deu certo, velho. Ó, o pessoal armou a bomba ali novamente. Vou colocar uma bagaça aqui, né? E já mataram o gnominho ali também, cara. É o zumbinho, né? Mataram o zumbinho. Vamos lá, mano. Se meteram aqui no meio da treta. Engoliram mais um ali que eu vi, hein? Olha lá, galera. Olha lá. Esse cara usa laser, velho. Vamos ficar esperto aí, ó. O zumbi novamente. O cara lá já entrou sofrendo, hein, galera. Muito bom esse personagem aqui. Vou pegar o soldado ali, cara. É, mano. Matei, mas morri. Meu Deus. O cara ficou com 0 de vida e morreu. É, tá 1-1, hein, galerinha. O time empatou, nem tinha visto. O time dos caras empataram. Vamos ficar aqui, velho. Cadê, cadê, cadê? Ó, o couro tá comendo lá do outro lado, mano. Vamos lá, hein. Vamos virar a bolinha aqui, né? Bolinha mardita. Matamos? Matamos nada, velho. Vai explodir não, bicho. Esse cara tá bem enrolado, hein, mano. Esse cara tá bem enrolado, hein, bichão. Tá enrolado, pirata. Tá na merda, bicho. Puta, galera, morri, galera. Um giro zumbinho aí já me matou. Esse cara me matou 3 vezes, bicho. Cara chato, mano. Vamos lá, hein. Ixi, esse aí morreu. Lindo. Vou tentar matar de longe, hein. Caralho, mano.
caras não morrem, cara. Morre aí, bichão. O cara não vai morrer, não? É imorrível aquele cara? Morre, caralho. O cara não morre, mano. Ah, dá licença, bicho. Caramba, cara. Eu não gostei também desse personagem muito. As plantas, achei as plantas totalmente fracas contra os zumbis, galerinha. Os zumbis são bem melhores de jogar do que as plantas, cara. E é isso aí, ó. Vamos ver o que que deu. Não sei se fomos nós, eu nem vi. Acabou aí a partida, galera. Espero que tenham gostado da gameplay de Plants vs Zombies 2 aí. Fiquem com Deus. E até mais.